Sim. Aí comprei o kit turbo, aí eu mesmo montei. Montei lá dentro de casa. Foi tudo você pra ter tudo que mexeu? Tudo eu que mexi. Só levei pro cara regular um pouco, né? Ah, entendi. Fora isso, o resto foi eu que montei. E você pretende fazer mais alguma coisa nesse carro aí ou não? Tem que fazer mais a ponta de eixo, né? Tem que baixar um pouco mais a traseira, né? Sim. A traseira tá limitando a longarina. Então tem que dar uma mexida um pouco mais na traseira. Deve pegar pra caramba na lombada, pega? Pega sim. Praticamente no dia a dia. Nossa, eu vi que você tem um filho também, é isso? Isso. Ah, lá, o cara já é pai, velho. O cara anda com esse carro aqui com o filho e é isso aí, disposição, né, cara? Quando minha mulher tava grávida, eu tava andando numa rosca. Aí era dia a dia, né, mano? Porque não tinha como, né, velho? Não tinha como andar. A mulher grávida, não tinha como correr pra lá e de pra moto, cá, tem né, que correr pra lá e pra cá. Nossa, só verdade. Só que aí era na fixa, na rosca, só que numa altura só, né? Entendi. Aí não tinha nem como ficar regulando muito pra lá e pra cá. Aí, ó. Mas andava baixo também. Kleber, valeu aí pela entrevista aí pro canal pra gente aí. Belo projeto seu aí, cara. E é isso aí. Se você gostou do vídeo, clique em gostei. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. E é nóis, né, Kleber? Valeu. Falou, cara.